Construtora, Via G, Sakai, é típica do Bacio, AM Party Reis, líder Motobels, Pinguim, Queijo e Frio, Churrascaria, Rodeio, Honda Taio, Kie, Antônio, eu falo 99243268, Radar, Eli, Cleidiser Móveis, Baterias Condores, Shopping das Baterias, Comercial Casanova, Escola Santos. Vamos só aguardar e já prepara para a espera nacional local. E a nacional convidados. E a nacional trilheiros. Já prepara para o parque de espera da entrada de pista, hein? É o treino livre já passando. Olha o Renato Ferro como ele passa aí com a motocicleta número 10. Renato Ferro é o esposo da senhora Renata. Ele pega toda a seção de costelas. Ele vem passando na seção de costelas para passar ali na curva da arquibancada de número 2, que é a curva da arquibancada que eu chamo arquibancada largada. E já pega todo o decidão. Vamos botar lá embaixo o decidão do Lago da Perucaba. Vai para fazer o Lago da Perucaba e vem para fazer na sequência o subidão. Renato e Artujete. Número 10 vem o Renato, Artujete vem com a motocicleta de número 5. E os pilotos dão uma parada lá no pitilene, onde eu falo motogrupo Centuriões do Rei, onde eu falo em nome da Master Supermercado, em nome da Carajás, aquilo importante é você, em nome do grupo J. Pinto. Já preparando para a espera. Pistol pop a pussy drop, drama never ever stop. Eeny, meeny, miny, moe. Now drive around a 44, pick a strap, detect the mag. The Hulk, I stab it in your back. I blow your brains, I know your name. And when you rest, I make a